Nobre, tô sabendo que, porra, tá lançando novos consoles aí, tu vai comprar qual? Porra, menor, acho que eu vou comprar o Nintendo Wilson, tá ligado, menor? O Switch lá que é maneirinho. Porra, moleque, tu vai comprar Nintendo Switch, tu tá maluco, porra? Tomar no teu cu, bora comprar videogame de verdade, meu nobre. Prontos, crianças. Bora, aí, menor, papo demo, ó, antes de entrar aqui, tu tem que jurar que vai comprar o PlayStation. Alô? Qual foi? É o quê? É o quê? Caralho! Ué, menor, que houve aí, menor? Porra, menor, acabaram! Acabou a porra do console na asa, meu mané! Eu tinha feito o pedido lá, menor, e agora, porra? Responde, porra! Que eu vou fazer, caralho? Eu quero PS5, porra, eu não tenho dinheiro! Por que tal a gente comprar o Xbox, mano? Tá mais em conta e tal, Game Pass. Xbox é o caralho, porra! Já precisamos jogar God of War, caralho! Porra! Foi mal, menor, chega aí! Nós vamos arranjar um PS5, nem que eu tenha que roubar o Rio de Janeiro todo, menor! Vambora, menor! Tô fudido! Bora, bora, bora! Porra, tomaram um cu de fissão. Essa vida de carioca é foda, menor.